ninguém pra frente, tá? Ficam aí. Isso, agora na lateralzinha. Vem cá, senhor. Aqui, ó. Sai da foto, da foto. Conta. Aê, saiu. Geraldo Alckmin. Bom dia a todas e a todos. Da alegria de estarmos aqui em São Roque. Cumprimentar o prefeito, nosso anfitrião, prefeito Daniel de Oliveira Costa, prefeito de São Roque, presidente do Fundo Social de Solidariedade, Lenice Rodrigues de Oliveira, juiz de direito, diretor do fórum, Dr. Cássio Pereira Brizola, promotor de justiça e secretário da promotoria de São Roque, Dr. Wilson Velasco Júnior, vice-prefeito João Paulo de Oliveira, secretário da administração penitenciária, Lorival Gomes, secretário de turismo, Cláudio Valverde, deputado federal, Arnaldo Jardim, deputados estaduais, João Caramês, Gilmaci Santos e Oswaldo Virgínio, Dr. Maurício Plazek, delegado-geral de polícia, Dr. Júlio Gustavo Vieira Geber, delegado-diretor do DEINTERCET de Sorocaba, prefeito de Alumínio, José Aparecido Tizeu, delegado seccional de Sorocaba, Dr. Marcelo José Carriel Júnior, coordenador das unidades prisionais, Luiz Carlos Catirce, padre Benedito Aparecido Cesário, pároco aqui da paróquia da Igreja de São João Batista, nossos pastores aqui presentes, capitão Emerson, o presidente do CONSEG, o Roque Tadeu Dias. Queria saudar também aqui o delegado, Dr. Marcelo, né? Cadê o Dr. Marcelo? Aqui, Dr. Marcelo, que é o delegado aqui, é titular da cidade. Como é que chama a delegada? Cuidado dos três, doutora Luciane também está aqui? Sobe aqui, doutora Luciane, vem aqui. Comentar também a doutora Luciane. Todos os delegados, vejo aqui a doutora Marilda, que preside a associação também dos delegados, cumprimentar os investigadores, escrivães, agentes policiais, enfim, toda a polícia civil, militar, científica, cumprimentar o nosso querido coronel, foi chefe da Casa Militar do Mário Covas, amigas e amigos. Uma boa notícia, né? Nós chegamos a ter aqui, dizia a doutora, quantos presos? 240 presos, um cubículo verdadeiro. Uma vez eu vi uma entrevista de um ex-presidiário na televisão, no programa da Marília Gabriela. Ele escrevia um livro, e aí foi lançar o livro, e ela entrevistou. Ele ficou 10 anos preso. Aí ela perguntou para ele, o que você viu de melhor e o que você viu de pior no tempo que você esteve preso? Ele falou, olha, o de melhor foi a penitenciária de Pirajuí. É uma penitenciária do estado, do lado de Bauru, que é uma fábrica penitenciária. Todos os presos trabalham. É uma indústria, faz móvel, carteira de escola, mesa, faz toda a parte de mobiliário do estado através da FUNAP. E o que você viu de pior? Falou, pior não é penitenciária, o pior é
cadeia. Imagine você entrar num elevador lotado. Você fica contando ali os segundos para sair do elevador. Agora você imagine você morar num elevador lotado. Isso é cadeia. São Paulo tinha 90 mil presos, 35 mil em cadeia. Mais de um terço, quase 40% dos presos do estado de São Paulo estavam em cadeia, inclusive cumprindo pena em cadeia. Não era preso provisório aguardando julgamento. Cumpriam pena em cadeia. Uma vez eu reuni a Polícia Civil e perguntei o que, que nós poderíamos fazer de mais rápido que ajudasse a melhorar a eficiência da Polícia Civil, Polícia Investigativa, Polícia Judiciária. E o delegado-geral da época falou: olha, tire os presos da cadeia, tire os presos dos distritos policiais, das delegacias, para ver como vai melhorar o trabalho da polícia. E nós começamos esse trabalho. Hoje nós temos 203 mil presos e 4.400 em cadeia. 1% seria 2.200, é 2%. Em agosto, zero preso homem. Zero agora em agosto. E as mulheres seriam antes. Tanto agora a Secretaria da Educação está indo para dentro das penitenciárias para poder levar o EJA, a Escola de Jovens e Adultos. E queremos a maior parte dos presos todos trabalhando e adquirindo uma profissão para quando voltar ao convívio da sociedade estarem preparados. E trabalhamos com os egressos. Se nós não cuidarmos deles, o crime cuida. Então nós trabalhamos com os egressos, dar a mão quando sai, poder se encaminhar na vida, poder arrumar um trabalho, se capacitar profissionalmente. E agora a Polícia Civil, não tendo mais nenhum preso, aqui só vai ficar uma cela de passagem. A hora que a polícia prende alguém, já vai para o CDP. Se for fim de semana, fica sábado e domingo, segunda-feira já vai para o CDP. Só passagem, o restante todo, derruba as celas, cada cidade dá um destino adequado a esse espaço, de acordo aí com os objetivos da Polícia Civil. Nós vamos ganhar muito em termos de investigação, esclarecimento dos crimes e prisão dos criminosos. O ser humano não é melhor ou pior num país ou em outro. Olavo Bilac dizia que há no interior de cada homem ou de cada mulher um demônio que ruge e um Deus que chora. O ser humano é imperfeito no mundo inteiro. Por que que alguns lugares têm menos criminalidade? Porque não tem impunidade. O sujeito rouba o automóvel porque ele acha que não vai ser pego. Porque se ele tivesse certeza que ia ser preso, ele não roubava. Ele acha que ele vai escapar. O crime do colarinho branco, o pessoal comete crime, né? Políticos cometem crime porque acham que não vão para a cadeia. A diferença é que em outros países, milionário é pego dentro do avião, tira e leva para a cadeia. Milionário. Não tem prisão para pessoas pobres, não é? Para todo mundo. Então não pode haver impunidade. Para não ter impunidade, tem que ter investigação e esclarecimento dos crimes. Não tem crime perfeito. A gente fica triste quando vê uma injustiça ser cometida e não acontecer nada. Nada. Não é possível. Isso estimula a atividade criminosa. O jeito vai dizer, não vai pegar. Então, infelizmente, é ruim ter 200 mil presos. Mas é por isso que a criminalidade cai. São Paulo tinha 13 mil homicídios por ano. Baixou para 12 mil, 11 mil, 10 mil, 9 mil, 8 mil, 7 mil, 6 mil, 5 mil. Ano passado foi 4.800. E nós não estamos satisfeitos. Queremos baixar mais ainda. E por isso é polícia militar na rua 24 horas. Eu estou indo agora passar por Sorocaba, já vai ter atividade delegada, a gente tem mais policiais nas ruas, policiamento ostensivo e preventivo, não é polícia no quartel, é polícia nas ruas,
ostensivamente, preventivamente, repressivamente, e polícia civil investigando rapidamente, polícia científica, com perícia técnica, vamos equipar muito a polícia científica para ter perícia rapidamente e a gente poder prestar bons serviços à sociedade. E o Lorival, que toma conta dos 200 mil presos, tem o lema, quando ele anda nas penitenciárias, né? Fala, estou contigo e não abro. Segunda boa notícia é que São Roque é uma estância turística. Então nós estamos liberando aí, o Cláudio Valverde está aqui, cadê o Cláudio? Cláudio é, ele é primo daquela moça bonita, Isis Valverde, vocês conhecem? Você diz que é primo, você vai espalhando. Eu tenho uma tia em Guaratinguetá, tia Janira, que tinha muito alquimim lá no Vale do Paraíba, porque é família de Minas, né? Minas Gerais. Então, quando eu perguntava para a dona Janira, fulano, rapaz, aí é seu primo, alquimim, ela dizia, como é que ele é? Ah, é um rapaz muito honesto, muito trabalhador. Esse é primo, viu? Esse... Mas ela dava investigada. Mas o Cláudio está fazendo aí um bom trabalho e está liberado aí, prefeito, para você caprichar ainda mais aqui na cidade, para ficar São Roque e ofereça um vinho para a gente depois. E olha, já foi investido aqui 16 milhões de reais. Em 2007, a estrada, a pavimentação da estrada do Saboó. 2008 foi para a requalificação da área central. 2009 foi conclusão do sistema arterial, Centro Jardim René, bairro Taboão. 2010, Avenida Bandeirantes. 2011, conclusão do sistema arterial. 2012, revitalização da área central. E o prefeito vai definir agora 2013. Nós vamos investir quanto nas instâncias turísticas? 288 milhões de reais. Turismo é emprego. Emprego direto, na veia, né? Emprego direto. Então, turismo, quanto mais cresce, todo mundo trabalha, né? No restaurante, hotel, serviços, táxi, emprego na veia. A indústria robotiza. Volkswagen tinha, 30 anos atrás, 42 mil funcionários. Era uma cidade. Hoje fabrica muito mais carro, tem um terço dos empregados. A agricultura mecaniza. Hoje você colhe tudo com máquina. Tudo com máquina. Passa máquina, até café. Antigamente precisava muita gente para colher café. Tem uma máquina, chacoalha o pé de café. Tem uma rede embaixo, recolhe. O emprego do mundo moderno é o setor terciário da economia, serviço. Por isso nós fizemos aqui uma terceira boa notícia, a FATEC. Aqui em... já tinha a ETEC. Agora vamos fazer, já fizemos a FATEC, tem um curso já que é técnico de sistemas para a internet. É TI, é internet, é informática. E teremos no segundo semestre segurança do trabalho. Então já terá um segundo curso aqui na FATEC. Então aqui a FATEC é mais serviços, a FATEC de Sorocaba mais indústria. Metal mecânica, toda a parte automobilística. Então, em Sorocaba, FATEC mais industrial, aqui mais serviço. Depois tem uma quarta boa notícia, que é a creche. O prefeito já assinou o termo de adesão. Depois temos uma quinta boa notícia, que é o saneamento básico. Nós estamos investindo aqui 37,7 milhões de reais na Sabesp para obras de coleta e tratamento de esgoto. Ser uma cidade 300%, 100% de água tratada, 100% de esgoto coletado, 100% de esgoto tratado. Tem uma sexta boa notícia, que é a defesa civil. Nós estamos liberando para a ponte sobre o rio Aracaí, 726 mil reais. A obra já está licitada, deve começar nos próximos dias. É a ponte que caiu, não é isso? Temos melhor caminho, 11,5 quilômetros, estrada rural Capela do Seco, ao bairro Ponte Lavrada Caetê, é isso?
estão fazendo, está concluindo já a obra. Temos obras importantes também na Raposo Tavares. E tem um problema aqui que eu estou vendo, obra paralisada no terreno distrito Mailasque. O que, que houve com a escola lá que parou? É a empresa, será? Não, continua. Está errada a minha informação? Não, está relativamente correta. Na verdade, existe uma demanda de R$500 mil, que era uma contrapartida para finalizar, contrapartida do município. Nós tivemos um problema que ainda não passou pela Câmara, que nós tivemos hoje para passar, para fazer a conta. Então, é uma escola nova no distrito de Mailasque, que depende só da prefeitura e aí conclui a escola. O prefeito também deixou aqui alguns pleitos, que nós vamos analisar com todo empenho, mas eu queria aqui agradecer ao Lorival, que faz aí um ótimo trabalho. Lorival dorme 24 horas com o celular ligado, né, à disposição 24 horas aí para trabalhar pela população. É um servidor, quantos anos de administração penitenciária? 40 anos. Entrou como? Oficial administrativo. 40 anos de carreira, galgando passo a passo até ser o secretário de Estado da administração penitenciária. Um belo exemplo aí do nosso Lorival Gomes. Queria agradecer aos nossos parlamentares, o Passinho aqui, Arnaldo, o Arnaldo Jardim, que é deputado federal, um dos melhores deputados federais de São Paulo, grande deputado federal, tem nos ajudado muito lá no Congresso. Nossos deputados estaduais, o Oswaldo Virgínio, nós temos um slogan, é a dos carecas que elas gostam mais. Gilmaci também, bom companheiro nosso na Assembleia Legislativa, tem nos ajudado muito. João Caramês, cadê o Caramês? Aqui, falou em nome dos seus colegas. Agradecer ao Cláudio, do secretário de Turismo. Cumprimentar aqui os nossos delegados, doutor Glazek. Cadê o doutor Glazek? Toda a equipe da Polícia Civil. Nós viemos buscar aqui na região o delegado-geral, que ele era o diretor aqui da região. Então, viemos buscar aqui a pessoa responsável pela Delegacia-Geral da Polícia de São Paulo. Hoje eu tive de manhã com o primeiro-ministro da Bélgica, e ele perguntou quantos policiais tinha São Paulo. E eu respondi, militar, civil e científica, 140 mil policiais nativa, fora os aposentados. Não acreditou, né, no tamanho e a força policial que nós temos em São Paulo. E podem confiar, a polícia vai responder forte no sentido de melhorar todos os nossos indicadores em benefício da população. Abraçando o Dr. Glazek, quero abraçar toda a Polícia Civil aqui presente, também a Polícia Militar e Científica. E dizer para o Daniel que conte com a gente, viu, Daniel? Vamos somar esforços aí no sentido de trabalhar pela população. Quando a gente une os esforços, a gente faz mais, faz melhor em benefício da população. E para mim é uma alegria voltar a São Roque, cidade tão gostosa, tão bonita, tão hospitaleira, tão acolhedora. Ah, muito obrigado. Voltarei sempre, bastante. É a vice-campeã do estado de São Paulo. Por que vice-campeã? Primeira é óbvio, Pindamonhangaba. A primeira é sempre a nossa aldeia, né? Mas é uma belíssima cidade. Eu me sinto em casa aqui. Muito obrigado. Palavra.